Oi, eu me chamo Gabriel e gostaria de contar a vocês um pouco sobre minhas aventuras nesse novo mundo. Pra você sorrir, sabe a decisão é decidir amar. Bom, tudo começou assim. Este é meu pai. Ops, foto errada. Ah, agora sim. Este é meu pai e esta é minha mãe. O sonho deles era ter um bebê. Eles tentavam, mas nada. O tempo foi passando, mas eles não desanimaram. Continuavam orando até que o papai do céu concedeu a eles o que eles tanto desejavam. E mamãe ficou grávida de mim. Não sei explicar direito, mas eu comecei a crescer dentro da barriga da minha mãe. Eu crescia, até que não sobrou mais espaço e eu nasci. Ah, antes que eu me esqueça, a reforma da casa foi concluída. O primeiro mês foi das primeiras adaptações. Era tudo muito diferente de quando eu estava na barriga de minha mãe. Agora eu tinha que tomar banho, aprender a comer, mas basicamente só fazia mesmo era comer, dormir e observar. No segundo mês, eu já estava habituado com algumas coisas. No entanto, foi um mês sombrio. Padeci com as cólicas e através dela conheci o que era dor. Mas como depois da tempestade vem a bonança, foi neste período também que dei meu primeiro sorriso. E comecei a emitir meus primeiros sons além do choro. No mês seguinte, eu continuei falando. Além disso, também fiquei resfriado pela primeira vez e precisei até ir ao médico. As agulhadas das vacinas periódicas me incomodaram um pouco, mas parecia ser um mal necessário. No quarto mês, eu estava mais durinho e já podia ser segurado nos braços apenas com uma das mãos, pois conseguia sustentar meu tronco e cabeça. Além disso, já estava começando a rolar de lado e adquirir minha independência. Fui dormir sozinho em meu quarto. As vacinas voltaram a me atormentar no quinto mês e dessa vez vieram com força total. Foram 3 agulhadas seguidas e mais umas gotinhas em minha boca. Mas eu também tive momentos divertidos nesse mês. Eu gostava de ficar brincando com o Mobile no berço, tentando alcançá-lo com meus pés. Ah, não posso esquecer que viajamos para a terra natal de meu pai, para conhecer uma parte de minhas raízes. No sexto mês, minha mãe voltou a trabalhar e com isso meus hábitos alimentares tiveram que mudar e eu comecei a passar o dia na casa de meus avós. Nesse ponto da jornada, eu já conseguia ficar sentado sozinho alguns segundos sem cair, e também já treinava o manuseio de objetos menores. Comecei a experimentar alimentos com a maior consistência no mês seguinte, até que a papinha de verduras não era ruim. Também nesse mês comecei a aprender a engatear. Bem, era uma maneira estranha, eu reconheço, mas pelo menos eu estava aprendendo. Já ficava sentado sozinho normalmente e também me virava de um lado para o outro sem dificuldades quando estava deitado. Ah, sim, neste mês também foi que eu falei minha primeira palavra, papá. No oitavo mês, eu continuei aprendendo a engatinhar. Passamos o maior susto nesse mês. De tanto me virar de um lado para o outro, acabei caindo da cama enquanto dormíamos. Meus pais me levaram ao médico,
mas graças a Deus não sofri nada, nem sequer um hematoma, embora eles tivessem ficado arrasados. No outro dia, meu pai colocou o meu berço do lado da cama deles, onde durmo até hoje. Antes que eu me esqueça, meus primeiros dentinhos nasceram, 2 dentes na parte superior. Comecei o 9º mês com mais um resfriado. Ainda bem que isso foi a única coisa chata que aconteceu naquele mês. O legal é que eu já tinha conseguido ficar de pé, mesmo que fosse segurando nas coisas. Mas já era um grande progresso. Agora, além de conseguir segurar os objetos, eu também conseguia arremessá-los e era muito divertido fazer isso repetidas vezes. No 10º mês, mais 2 dentinhos nasceram, mas foram na parte inferior de minha boca. Aí foi que eu comecei a morder tudo que via pela frente, dos brinquedos até os móveis. Nesse mês, deixei de ficar na casa de meus avós e passei a ficar em casa com a velhinha que cuida de mim. Fui à praia pela primeira vez e confesso que eu não gostei muito, eu até chorei. O 11º mês foi marcado pelos meus primeiros passos soltos. Confesso que foram apenas uns 2 passos, mas já era alguma coisa. Ah, voltei mais 2 vezes à praia e comecei a gostar do ambiente. E pra finalizar, agora no mês de meu aniversário, foi que as coisas resolveram acontecer de vez. Comecei a andar sozinho, soltinho e também aprendi a bater palmas. Essa última conquista foi muito útil para a hora dos parabéns em minha festa de aniversário. Por falar nisso, muito obrigado a todos vocês que compareceram para celebrarem comigo a conquista do meu primeiro ano de aventuras. E tenho certeza que este é apenas o primeiro de muitos que ainda viverei. Até a próxima, pessoal!